Em uma audiência no Senado, o ministro Ernesto Araújo elogia plano de paz americano para o Oriente Médio e nega que o Brasil queira apenas se alinhar aos Estados Unidos. Os detalhes com Vitor Brown. O ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, negou que o apoio do Brasil ao plano de paz americano para Israel e Palestina signifique alinhamento aos Estados Unidos. No texto, que recebeu elogios do Itamaraty, a Casa Branca defende, como solução para o conflito, que sejam reconhecidos dois estados soberanos. Convidado para uma audiência no Senado nesta quinta-feira, o chanceler brasileiro reiterou que a proposta é a melhor alternativa para a região. Ernesto Araújo garantiu autonomia e descartou que o Brasil esteja querendo apenas se alinhar ao governo de Donald Trump. Não, nesse sentido não. Nós não estamos pensando o que faz os Estados Unidos ou deixando de fazer os Estados Unidos quando nós nos posicionamos. Examinamos, achamos que o Brasil tem uma responsabilidade, tem uma capacidade de contribuir para isso, e no momento achamos que essa contribuição pode se dar no apoio a esse plano de paz. Durante a audiência, Ernesto Araújo também disse que Jair Bolsonaro deve se encontrar em breve com o presidente da Argentina, Alberto Fernandes. Segundo o ministro, o governo brasileiro tinha medo de um afastamento do país vizinho com o novo governo, mas isso não aconteceu. Todo o nosso interesse fundamental na construção de uma relação com a Argentina é manter o Mercosul e fazer o Mercosul continuar progredindo. Isso é que nos preocupou, portanto, com alguns sinais ao contrário. Mas, de um modo geral, não há como se receava uma elevação de barreiras, uma criação de barreiras ao comércio com o Brasil. Isso para nós é fundamental. O ministro também disse que em 2020 o Brasil pretende continuar atuando para livrar a Venezuela do regime de Nicolás Maduro. Sobre a Bolívia, Araújo afirmou que o país entrou no rumo certo depois da renúncia de Evo Morales, preparando a realização de eleições livres e transparentes.